No último domingo, as missas presenciais foram realizadas nas igrejas católicas da cidade. As cadeiras foram montadas respeitando o distanciamento de 2 metros exigido pela Organização Mundial da Saúde. Todos os fiéis tiveram que obrigatoriamente utilizar máscaras de proteção. E na hora da comunhão, ao invés da tradicional fila da Eucaristia, os celebrantes é que foram em cada assento. Muitas pessoas que participaram da celebração falaram com emoção do momento. Afinal, foram 4 meses sem a realização das missas presenciais. Foi muito emocionante. A gente estava esses 4 meses distante daqui, sem poder vir visitar aqui a casa do pai. Eu chorei de emoção. Chorei porque eu tinha essa necessidade, essa vontade de poder vir aqui, sentir essa emoção, sentir esse fogo ardente dentro do peito, né? Então, para mim, foi muito bom. Foi muito emocionante mesmo, onde o coração ardeu e eu chorei. Foi muito emocionante esse reencontro aqui, estamos aqui na casa do Senhor. E eu, sinceramente, como um paroquiano, eu me emocionei, chorei. Estou louvando e agradecendo a Deus mais essa oportunidade de estar aqui na presença do Senhor. Eu digo, é um momento ímpar na nossa vida, esse retorno depois de 4 meses sem participar, sem poder receber o corpo de Cristo na nossa vida. E a gente fica emocionado com tudo isso. E eu louvo e agradeço a Deus por esse momento. Mesmo com o retorno das missas na igreja, as celebrações devem continuar sendo transmitidas através das redes sociais e da TV Remanso. O pároco da paróquia de Santa Inês falou do retorno das celebrações e das medidas que têm o objetivo de evitar a propagação do coronavírus. Emoção muito grande, né? De ver as pessoas felizes, algumas emocionadas, e por poder estar na casa de Deus, né? A casa de Deus, o sentido da casa de Deus é o povo. É o povo reunido. A alegria é incomparável, não tem palavras para descrever esse momento, a importância e a alegria de estar com o povo estar com a gente, ver o povo comungar. É uma satisfação muito grande, só temos a agradecer a Deus e muito mais que agradecer a Deus, também a colaboração e a educação do povo. O povo deu uma aula de educação, de simpatia, de comportamento, né? A igreja está de parabéns, nossos paroquianos estão de parabéns, estavam desejosos e vieram muito bem preparados para participar dessa liturgia. Algumas determinações, alguns protocolos, como distanciamento, como higienização, como controle, né, de pessoas, tudo isso nós preparamos. Como você pode ver, o salão aqui, ó, está com espaçamento entre as cadeiras e as pessoas respeitaram isso. É por isso que eu estou dizendo que o povo está muito preparado, porque o povo veio, participou educadamente e respeitando todas as determinações. Por isso que eu digo que a paróquia Santa Inês e os paroquianos estão de parabéns. Nosso muito obrigado.